Baling. É, sento no ela contra o mal. Nunca funcionaria, entendeu? O cara é bicho é mal. Não deveria funcionar. Ele é contra o mal. Começo do fim, Gears. Rikija! Rikija! Essa linha do tempo é minha. Lodhead, olha. Your soul is mine. Liu Kang e seus aliados estão decididos a manter as coisas interessantes. O que acha? Sempre cabe mais um. Você tem que fazer defender o plano terreno. Não me é permitido desejar um futuro diferente. Os seus desejos não são um problema. Os seus métodos é que são. Saqueira com teleporte, lembra? Teleporte aqui. Já chega de perder tempo. Temos um trabalho. Paciência, pai. Foi você que me ensinou que a morte deve entreter. Fight! Sem mais. Estão comigo. Amostra impressionante. Não se pode debochar dos deuses. Não. A gente mata eles. Para trás. Eu acabo com isso. Não, Liu Kang. Eles são meus. Me recuso a lutar na sua sombra. Fight! Ah!
Como? Agora, resta apenas uma batalha. Agora pegamos ele. Desista, Havik, ou seja banido para o vazio. Me submeter à sua ordem e abandonar meu triunfo? Você enlouqueceu! Essa linha do tempo vai sucumbir ao caos. Seus seres não foram feitos para viver assim. Como assim? Não existem leis sagradas, nem regras divinas! Eu escolho o que é certo, porque eu tenho poder. E eu escolho abençoar a todos, em todo lugar, com anarquia. É assim que ele cria, não? Até a Ashra tem aqui. Nossa, o dano que? Não, apareceu mais gente aí do nada. Os pensamentos dele. Eu aprendi o combate dele. Ah, tolo. Você não aprendeu nada. Não, dedinho. Caos é incompreensível. Imprevisível. Você não tá preparado pra impedir a dor que vai sentir. Fight. Toma, vagabundo! Lacaios pequenos não vivem muito. Vamos ver o que tem aqui. XYX. Vamos lá. Fight. Vai ficar explodindo, hein? É foda, hein? Thank you.
Caralho, muito chato, ele ficou explodindo mesmo, velho. Como vagabundo, tomou. Morrerá com você. Fight. Toma, vagabundo! Seu fim, Heavy. Quem é tolo mesmo, Heavy? Ihan, para trás. Não é seguro até ele morrer. Não sabemos a ligação dele com sua linha do tempo. Destruí-la pode apagá-la da existência. E não vou matar milhões de inocentes. Não é nosso problema. O nosso problema é... Basta! Pra mim já chega de todo seu egoísmo. Liu Kang, eu vou... Ihan, não! Essa luta não! Obrigado, Beerus. E a você, pela sua ajuda. Eu agi por Bi-Han. Ele não teria nada a ganhar com aquele desafio. Pois bem. Como recompensa por ajudar a nossa linha do tempo, vou garantir que você seja poupado da ira da Imperatriz Milena. Vá. Retorne aos Lin Kuei. E o Bi-Han? Ele vai permanecer comigo até ser restaurado. E eu receberei informações do progresso? Como eu quiser. E Sector. Outras transgressões dos Lin Kuei serão punidas com gravidade. Como grão-mestre na ausência de Bi-Han, você é responsável.